Esse é o novo Renault Kwid E-Tech, a versão 100% elétrica do Kwid. Pois é, finalmente temos aqui um Kwid elétrico. E não só isso, como é o elétrico menos caro do Brasil. Custando R$143 mil. Eu disse menos caro, não mais barato. Mas verdade seja dita também, é 20 pau mais barato do que o segundo lugar, que é o Jaque EJ1. Bom, no vídeo de hoje a gente vai ver tudo sobre esse carro aqui. Bateria, manutenção, se dá para carregar em casa, se não dá, garantia da bateria. Tudo isso e não só, como a gente vai levar ele para acelerar aqui na pista e ver qual é que é. E não tem lugar melhor para a gente começar a falar do Kwid E-Tech Electronic do que aqui a fronteira. A fronteira é bem parecida com o nosso Kwid, porém eu gostei mais aqui, né, que tem essa grade aqui bem bonita. E aliás, quando você vai carregar, você aperta o botãozinho lá e aqui se abre, né, para você enfiar aqui o carregador. Já falo melhor da carga daqui a pouquinho. Os faróis aqui não são todos de LED, infelizmente, né, tiveram que cortar custo para chegar nesse valor de ser o mais barato, o menos caro. Mas quem para pra gente aqui, motorização. E abrindo aqui, então, temos acesso ao coração da fera. Bom, mais ou menos, porque o motor mesmo fica lá nos eixos, né? Aqui é só um conversor, enfim, já mostro daqui a pouco. Primeiro, manta acústica, Lucão. Mas carro elétrico não faz barulho? Sim, mas é para manter o líquido de arrefecimento aqui, para manter a temperatura na bateria ideal. Aqui no celular, se tiver muito quente, gasta mais bateria, então bem legal. Mas somente varetinha, merecia ter braços pantográficos, não é mesmo? De qualquer maneira, vamos falar aqui dos números. São 65 cavalinhos, 11,5 de torque de maneira instantânea e pesando apenas 977 quilos. Primeiro, cara, é bem leve para um carro elétrico, bem leve mesmo. Talvez seja o carro elétrico mais leve que eu já avaliei. Depois, 65 cavalos não é lá grandes coisas, não, não é. Porém, 11,5 de torque e torque instantâneo é legal. Não vou dizer que é um mega esportivo, mas é legal. É bem mais esperto que o Kwid tradicional a combustão. Tudo isso garante um 0 a 100 mais ou menos de 14,6 centímetros. Hoje não teremos 0 a 100, vocês já vão entender o porquê, vai ser engraçado, aguenta, mas garante um 0 a 50 de 4,1 segundos. Pois é, a Renault divulga o 0 a 50 justamente porque a vocação do carro é ser um veículo urbano, o que é bem legal, e garante uma autonomia ali de aproximadamente 298 quilômetros com uma carga, com garantia de 8 anos para as baterias, o que é bem legal. E aí é que tá, é bem mais barato rodar com carro elétrico do que carro a combustão, mesmo com energia cara, mesmo com energia cara. E a Renault fala que esse carro aqui é o mais barato por quilômetro rodado, aproximadamente 6 centavos, o que é legal. Lucão, dá para carregar o carro da tomada de casa? Dá, mas vai demorar. Numa tomada 220 você vai levar aí mais ou menos umas 9 horas. A Renault também disse que ele tem um sistema de carga bem rápido. Agora, num wall box, aqueles que tem supermercado, que tem shopping, pois é, carrega a bateria 100% em apenas 3 horas. Bem legal, hein? E eis que chegamos aqui na pequenina traseira do E-Kwid. É, aqui é E-Kwid. Olha que bonitinho, tá? Equidade? Não, deixa quieto, deixa pra lá. Temos uma belíssima traseira que mais ou menos, vai mais ou menos. É bem parecida com, com o Kwid que a gente já está acostumado, a camerazinha aqui saindo, né? Temos luz de neblina aqui embaixo, não só os defletores, né? A hora que você aperta aqui, abre eletronicamente. Tô surpreso, temos aqui 290 litros de porta-mala, porta-mala todo forradinho, tô surpreso até aqui onde você tira e coloca a mala, forrada aqui com uma borracha, bem bacana. Dá para você levar uns dois, quem sabe até três presuntos, negócio que eu não gosto, né? É isso daqui, né? Negócio, um triângulo aqui num saco de lixo aqui, né? Podiam ter caprichado melhor a tampa também, né? Podiam ter caprichado melhor. Porém, se você compara com o Jaque EJ1, o porta-malas aqui é bem maior, bem maior. O step não é bicicletinha. Pois é, galera, é do mesmo tamanho das rodas aqui de fora. Aliás,
Aliás, se liga nessa. Temos 4 furos. Não é 3 furos. Pois é, freio a disco na frente e apenas tambor aqui atrás, infelizmente. Mas só de ter 4 furos já é uma evolução, né não? E eis que finalmente entramos aqui no Kwid. E temos mudanças aqui. Por quê? Vou explicar. Temos encosto de cabeça e cinto de 3 pontos para todos. Aí você vai falar assim, mentira, Lucão. Mentira, não tem para todos. Eu não vi. Pois é, porque ao contrário do Kwid normal, esse aqui é 2 mais 2 só. Só 4 lugares, né? Eles deviam ter colocado alguma outra coisa aqui no meio. Tipo um porta-copos, alguma coisa, né? Deixa só assim e a galera vai sentar do mesmo jeito. Pelo menos, né? Não colocaram proibido sentar, que nem no Up. Sei lá, né? O banco é uma mistura de couro aqui com tecido, né? Não é bipartido, é só unipartido. Desce tudo ou não desce nada. E também é uma mancada, né? Agora, ó. Cadê os PQP? Não tem? Trouxe de casa. Pronto. Que é isso, hein? Agora economizaram. Agora economizaram. Tiraram a alça PQP. Aliás, coisa que colocaram aqui nesse carro que eu fiquei surpreso, além dos 4 parafusos na roda. Calma, donos de Kwid. É só meme, tá? Os 4 parafusos na roda. Calma. Fiquei bem surpreso. Tem mais airbags. Esse carro tem 6 airbags. Bem legal. Fiquei surpreso. Temos também vidro elétrico aqui atrás, né? Não é um toque. Não abre inteiro. Mas que tem. Tem. Já é alguma coisa, né? Não. Vamos falar aqui da qualidade da porta. Plástico com plástico com plástico com plástico. Parafuso aparecendo. Parafuso aparecendo. Como no Kwid normal. Agora, fiquei surpreso daqui, hein? Borrachinha dupla aqui, aqui também. O contador é assim, né? Tira com uma mão e dá com a outra. Ou dá com uma mão e tira com a outra. Enfim. Aliás, já deixou o like aí no vídeo? Deixa o like aí pra me ajudar. Por favor, ajuda bastante. O YouTube mudou as métricas. Se o vídeo não tem like, não bomba, não ajuda o canal. Então, se você puder, é uma gorjeta que você me dá de graça. Espaço para cabeça aqui, me sobram 3 dedos, ok, né? Tô cabendo, né? Tô cabendo. Vamos falar do espaço para o joelho. O banco da frente está regulado para mim, como você sabe muito bem, eu tenho 1,83m. E a condição aqui é essa? É aquilo, né? Aqui me sobram uns 2,5 dedos. Não tô roçando no banco da frente, então, né? Pelo menos isso. Não é um bom espaço, né? Mas para um rolê na cidade até que dá. Túnel central plano e não tem nada aqui. Nada. Acho que pelo menos uma tomadinha aqui, USB, né? Para carregar o celular. Você entrar no pior canal automotivo do YouTube, carro-chefe, merecia ter, né? Pelo menos isso. Vamos lá na frente que lá mudou bastante coisa. Tem umas coisinhas bem legais e outras, nem tanto, viu? Porque aqui no banco da frente umas mudanças foram muito bem-vindas e outras ficaram simples, né? Tem muito mais coisa que um Kwid normal, mas eu acho que merecia, assim, ter umas coisinhas a mais. Eu sei que esse carro foi, assim, teve vários cortes de custo para conseguir ser mais barato que um Jack. Então, assim, o acabamento é simples, né? Nada demais. Aliás, o plástico parece um pouquinho melhor que o Kwid que a gente tem aqui, viu? Parece um pouquinho melhor, mas pouca coisa. Tem aqui um black piano para dar uma graça, enfim. Agora, o que eu acho hilário é isso daqui, ó. É chave. Normal. Canivete. É o primeiro carro elétrico que eu venho e é chave normal. E aí é curioso, porque você liga, você gira a chave para ligar e é carro elétrico. Não tem barulho, aliás. Aparece ali um símbolozinho e tal. Tá ligado. Aliás, vocês só estão ouvindo o ar-condicionado. Eu vou desligar o ar-condicionado, ó. Acabou. Não tem barulho nenhum. O carro tá ligado. Não dá pra fazer a chave presencial, né? Que coisa. Que coisa estranha. O banco, normal. Eu acho que ele é um pouquinho mais confortável que o banco do Kwid Nacional. Pode ser impressão minha, pode ser. Mas é mais... Parece, assim, eu me sinto mais confortável aqui dirigindo. Faz tempo que eu dirigi o Kwid, mas eu não lembro de ter esse conforto, não. O volante ultra leve, bem gostoso de girar. Agora, não tem ajuste nenhum, né? Aliás, o banco também não, né? Só corre pra frente, pra trás ou deita. Não tem ajuste de altura. Então, assim, essa é a sua posição de guiar. Se você tiver 1,5m ou 2 metros. É essa posição, basicamente. Que eu acho uma mancada também, né? Tinha que ter um ajustezinho, pelo menos. Pelo menos de altura, né? Bom, volante 4 raios, né? Temos aqui o comando para o Android Auto, aliás, temos Android Auto, temos Apple CarPlay, mas só com o cabo, que vai ficar pendurado aqui, nada de terem colocado o cabo lá embaixo, não sei porquê. E temos limitador de velocidade
temos farol automático, não temos limpador automático, nem retrovisor fotocrome. Vamos por partes. O negócio que eu acho engraçado é que a gente tem... Primeiro, né? Baita mancado, volante, já comentei. Agora, a gente só tem limitador. Por quê? Como todo carro elétrico, conforme você vai freando, né? Ele vai carregando a bateria. Então, por exemplo, você vai descer uma serra, né? Você coloca aqui o limitador e você consegue carregar bem a bateria. Agora, não ter piloto automático, né? É muita pobreza. Tudo bem que o Kwid normal não tem, mas... Este não é um Kwid normal. Não é mesmo? Aliás, por falar nisso, tem uns controlezinhos aqui, ó. Desligar o sensor de estacionamento, travar os vidros, aqui os retrovisores elétricos, né? Não rebate nem nada. Aliás, a qualidade sonora também eu achei melhor, né? Das caixinhas de som aqui da central multimídia. Aliás, temos câmera de ré também. Baita qualidade boa da câmera de ré. Eu fiquei surpreso. Fiquei bem surpreso mesmo. Assim, né? Melhor do que eu esperava. Vamos falar da qualidade aqui da porta. É igual lá de trás, né, galera? Aqui plástico, aqui tem um negocinho, aqui outro Bregenite, parafuso aparecendo. Mas gostei que tem a borracha dupla aqui. Dá uma ajudada. Aliás, a hora que você bate a porta, você já percebe que ela tem assim um barulhinho melhor. A altura aqui para a cabeça é ok, nada demais. Descendo aqui mais um pouco, né? Tem aqui os comandos, normal, aqui para colocar no menu Eco, né? Para ajudar a economizar combustível, né? Aliás, energia elétrica. Se bem que energia elétrica também é um combustível pro carro. Bom, sei lá. Aqui os vidros, né? Não são um toque. Aliás, um negócio que eu achei curioso. A gente tem vidro elétrico, né? Lá atrás. Cadê? Ué? Cadê? Não tem controle aqui. Vai entender. Aliás, você já me segue lá no TikTok? É, a Redia das Danças. Tô lá também. Procura lá. Carro-chefe. Eu postei vídeo desse carro primeiro lá. Então, corre lá. Siga lá nós também. Que é sucesso. Vídeos exclusivos. Só o mais puro lixo de tudo. Segue lá. Que é legal. Descendo mais um pouquinho aqui, a gente tem os controles do ar-condicionado, né? Como eu disse, gela bem, funciona bem, né? Ar-condicionado de carro elétrico é geralmente bem, bem potente. Temos aqui para circular o ar ou ir o ar lá de fora. E aqui a gente tem um baúzinho, né? Podiam ter colocado um carpetinho aqui. Aqui ligar ou desligar o limitador de velocidade, né? Parece os primeiros Duster, né, que você controla por aqui, mas você tem que acionar aqui, não sei porquê. Desligar o controle de tração e estabilidade. E aqui o seletor de marchas, né? Então você coloca neutro, drive ou ré. Acabou. Só isso. Na hora que você quer parar, você coloca no neutro e puxa o freio de mão. A gente tem um mini console central aqui, talvez com porta-trecos. Não sendo o lugar ideal para você guardar o telefone da sua amante ou do seu amante, porque aqui vai aparecer guarda no porta-luva, que tem um tamanho muito bom e tem iluminação. Tem um tamanho tão bom que dá para você guardar várias coisas ali, ó. Ninguém vai nem perceber. Nem a sua sogra. Aliás, você fala que não tem nem espaço para levar ela ali no banco de trás. Aqui não temos espelhinho, nada demais aqui. Aqui tem espelhinho, pelo menos, sem iluminação, mas tem iluminação só aqui mesmo, iluminação simples. Claro, né? Não vou falar que eu tava esperando que tivesse LED, nada disso. Afinal de contas, cortes de custo iriam precisar ser feitos. Vindo aqui, temos o painel de instrumentos, né? Que é um pouquinho diferente. Aqui, conforme eu vou pisando, né? Ele me mostra se eu tô indo de maneira econômica, né? Fica nessa faixa. Se eu tô exagerando, fica nessa. E se eu freio muito, ele desce para cá. Ou seja, conforme eu vou freando, ele vai ajudando aqui a carregar o carro. Vindo mais para cá, né? Ele me dá informação da bateria, aqui posição do câmbio, né? Enfim, conforme eu vou mudando, ó lá, tá mudando, né? Cada tracinho desse é uma posição do câmbio. Drive, neutro ou ré. Olha aí. Vai entender qual a necessidade, né? E aqui temos uma pequena telinha aqui, temperatura externa. Tá calor pra caramba, né? Ó, tô gravando no sol, hein? Deixa o like aí. Aqui, carga da bateria. Aqui, velocímetro. Aqui, autonomia. Aliás, aqui, autonomia. E aqui, quilômetros rodados. Eu consigo mudar algumas informações aqui, né? Trip A, trip B, carga, tensão, enfim, coisinhas pormenores aqui, mostra o limitador. Dá para mudar umas coisinhas aqui nesse
Assim, um Breguenite, esse bingolinho aqui, né? Vai entender. E o cinto aqui tem regulagem de altura também. Bem bacana, hein? Chupa essa manga Chevrolet Cruze. É, o Cruze Turbo não tem. De qualquer maneira, chega de falar. Vamos ver esse carro dar um rolê e ver qual é que é. Ó, eu vou desligar o ar. Se liga. Cadê o ar? Cadê o ar? Ó, desliguei o ar. Ó o silêncio, ó. Vou botar pra rodar. Ó, escuta. Não tem barulho nenhum. Isso aqui é bem legal. O silêncio do carro. Bora lá e ver qual é que é. Vamos abusar do Kwid hoje. E é isso aí, galera. Olha a gente aqui a bordo do Kwid E-Tech. Kwid elétrico? Kwid elétrico. Hoje a gente vai dar uma voltinha aqui na pista com ele, né? Não é o ambiente, digamos assim, propício, né? O ambiente foi feito pro Kwid, mas dá pra gente brincar aqui um pouquinho, que também é legal, né? Ó, ó, como todo carro elétrico, né? As baterias no assoalho, olha! Conferem a ele um chãozinho bem, bem interessante, né? E como eu disse, o torque instantâneo, ele dá uma sensação que ele tem mais torque, né? Isso como qualquer elétrico, não só ele, mas é bem diferente de um Kwid. É bem diferente de um Kwid, sim. É bem divertido. E eu sei que muita gente vai falar do preço e eu concordo. Bom, é muita grana num Kwid. Concordo 100% com vocês. É muita grana num Kwid. Mas você tem que levar em conta que também que é o carro mais menos caro elétrico do Brasil por 20 mil reais. Ele é 20 mil reais mais barato que o anterior, que é o Jaque, que eu já filmei aqui. Então, né? Vamos pegar uma distanciazinha aqui, câmerazinha de ré, né? Vamos fazer o 0 a 100. A Renault divulga o 0 a 50, que é bem impressionante, justamente por isso, né? É a vocação urbana dele. Mas eu quero fazer o 0 a 100. Vamos fazer os dois, né? Vamos medir aqui. Quando chegar no 100, no 50 e quando chegar no 100. 3, 2, 1, vai! Ih, acabou a pista. Não deu. O 0 a 50 foi rápido, pelo menos, né? Deixa eu religar aqui o controle de tração e estabilidade, porque vai que, né? Vai que, né? A pista é curta, né? A gente vai pegar esse carro pra testar mais. Hoje é mais uma brincadeirazinha aqui, né? Pra testar de verdade. Agora, voltando à questão do preço. Carro elétrico no Brasil é caro, né, galera? E sempre vai ser caro. A gente tem a questão de imposto, enfim. Qualquer país do mundo tem incentivo de imposto. Rapaz, que gostoso! Eu nunca achei que eu ia fazer isso com o Kwid. Todo país do mundo tem incentivos fiscais, né, para o carro elétrico. No Brasil, não. Por isso que é tão mais caro que o resto do mundo. Mas isso aí é assunto para outro vídeo. Mas que é divertido, é divertido. E outra coisa que a Renault fala, né, é o menor custo por km dos elétricos, né? Então gera mais ou menos ali em torno de 6 centavos por quilômetro rodado, o que é bem bacana, né? O que é bem bacana. Isso com a energia, bandeira 2, bandeira vermelha, aí, sei lá, do jeito que tá. Energia cara, do jeito que tá, mas olha, falar pra vocês que eu tô bem surpreso com o carro. Bem surpreso. Olha, vai que vai, hein? Vai que vai. Tô bem surpreso com o carro. Não esperava. Não esperava, não. Não esperava, não. Claro que o peso pesa, né? Talvez a pessoa, sei lá, não queira gastar tanto pra ter um Kwid na garagem, né? Gastar 140 pau pra ter um Kwid na garagem. É o
dobro do Creed Outsider. Tudo bem. Mas aí são outros 500, né? Aí é carro elétrico com carro a combustão. Eu acho que não dá para comparar o preço, né? Carro elétrico se compara com carro elétrico. Esse aqui, 20 pau mais barato do que o mais barato. Não vou dizer que é barato, mas vou dizer que, assim, é interessante. E ele é maior, né, que o Jack concorrente aqui. E esse foi o Renault Kwid E-Tech, a versão elétrica do Kwid. Nota 7,5, nota maior que o EJ1, já que EJS1, sei lá, eles não colocam o nome no carro, justamente porque ele é mais barato. E eu acho ele melhor, porque ele é mais espaçoso do que o EJ1. Você vê como o EJ1 é pequeno e tem umas coisinhas mais interessantes. Porém, é um carro que dá para notar que é voltado para o uso urbano, né? Aí eu paro para pensar, se a gente tivesse uns incentivos fiscais bons no Brasil, né? Imagina poder vender um carro elétrico desse um pouquinho mais abaixo. Imagina você poder rodar em aplicativo só com o carro elétrico, né? Carrega no shopping, não paga nada. Ia ser bem interessante. Porém, contudo, entretanto, também tem que se ver que é um Kwid de 140 pau. O dobro do que um Kwid normal a combustão. Mas também é o elétrico menos caro. Tá ali, ó. Tô tentando equilibrar aqui a conta. Mas, por ser mais barato, merece sim uma nota melhor do que o Jack. Hoje é o elétrico mais barato ou menos caro do Brasil. Com manutenção baixa, com custo de rodagem baixo. Porém, tem que levar em conta também que é um veículo, assim, bem vocação urbana, né? Você vê que nem deu para fazer 0 a 100, né? A Renault divulga o 0 a 50 justamente por isso. É um veículo bem voltado para rodar na cidade. E aí, eu acho que realmente ele é uma escolha bem inteligente, bem racional. Depois a gente testa ele na cidade para ver qual é que é. Tem outros vídeos aqui no canal para você assistir. Nos vemos na próxima e valeu!